estão caminhando para ser, de repente, uma comunidade. Eu já ouvi esse zum-zum por aí. Então você direciona sua mão para o Sérgio, porque possa vir o que vier, Deus está com ele. Pode vir o que vier, que Deus está com ele em todas as situações da sua vida. Peça a Deus que venha derramar sobre ele seu Espírito Santo, que Deus possa derramar sobre ele tudo aquilo que quer fazer na vida dele, na vida da sua família, na vida da sua casa, aonde ele se dispôs de estar aqui hoje conosco, que possa vir o que vier, porque ele vai estar sempre a serviço do Senhor. Que a nossa intercessão nessa oração, nesse instante, possa elevar a voz, aquilo que ele vai proclamar a nós, pela vontade do Senhor e pela intercessão da Virgem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre. Bom dia. Eita, povo de fogo, levanta a mão aí em nome de Jesus e diga comigo assim: pode vir. Pode vir. O que vier. O que vier. Deus está comigo. Deus está comigo. Nada. Nada. Nem ninguém. Nem ninguém. Pode me afastar. Pode me afastar. Do amor de Deus. Do amor de Deus. Porque se Deus é por mim. Porque se Deus é por mim. Quem será contra mim? Quem será contra mim? Com a sua mão direita levantada, vamos pedir a intercessão de São Miguel Arcanjo, para que ele venha nos auxiliar nesse combate espiritual do qual nós vivenciamos nessa manhã. Porque sabemos, como diz São Paulo, a nossa luta é contra potestades, o principado deste mundo. A nossa luta não é contra homem de carne e sangue, é contra aquele que já está derrotado em nossas vidas. Por isso pedimos agora auxílio de São Miguel para nos orientar e nos ajudar nessa luta. Repitam comigo: São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo. Defendei-nos no combate. Defendei-nos do combate. Sede o nosso refúgio. Sede o nosso refúgio. Contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus. Ordene-lhe Deus. Instantemente o pedimos. Instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste. E vós, príncipe da milícia celeste. Pelo divino poder. Pelo divino poder. Precipitai ao inferno a Satanás. Precipitai ao inferno a Satanás. E aos outros espíritos malignos. E aos outros espíritos malignos. Que andam pelo mundo. Que andam pelo mundo. Para perder as almas. Para perderem as almas. Amém. Amém. Louvado seja o Senhor. Vamos aplaudir o nosso Deus. Amém. E antes de mais nada, ainda de pé, nós vamos pedir o Espírito Santo de Deus. Porque nós não fazemos nada se não tivermos o auxílio do Espírito em nossas vidas. O próprio Jesus recebeu o Espírito Santo no seu batismo. A Virgem Maria, quando recebeu a visita de São Gabriel, ela também foi cheia do Espírito. E nós, conosco, não é diferente. Como diz aquela canção: sozinho eu não posso. Diga para quem está do seu lado: sozinho você não pode. Precisamos do Espírito Santo. Levanta as duas mãos agora e juntos: a nós descei divina luz. Só o refrão para a gente pedir esse fogo do céu. A nós descei divina luz. A nós descei divina luz, em nossas almas acender. Diga bem forte: o amor de Jesus, em nossas almas acender. O amor. Agora suavemente coloque a mão sobre o seu coração. São Paulo fala na carta aos Coríntios, no capítulo 6: vós não sabeis que sois templo do Espírito que ele habita em vós? Esse Espírito que inflama, que incendeia, que aquece, que abrasa, é o mesmo Espírito que Jesus, quando ia para a casa do Pai, disse que daria para nós
para que nós pudéssemos ter forças para suportar as batalhas e as lutas do dia a dia. Então, numa só voz, vai soltando a sua, vai abrindo a sua boca e vai deixando que o Espírito Santo suavemente vá cantarolando, orando e falando através de você. Mais forte, mais forte, o mais alto que você puder. Essas paredes precisam estremecer com essa oração nessa manhã. Que o vento do céu nos quatro cantos agora possa ser soprado sobre nós. E que esse Espírito Santo possa adentrar os nossos corações. Que nesse momento o fogo do céu possa descer sobre cada um de nós, para que nós possamos ser brasas, para que nós possamos ser essa alma viva pela força do Espírito Santo. Vem sobre nós, Espírito Santo de Deus. Repousa sobre cada um de nós neste lugar. Vem, Espírito Santo, vem com tua força, com teu poder, com a tua graça, com teus gemidos inefáveis. Solte a sua voz agora com força. Ore, ore no Espírito. Ore com toda a autoridade no nome de Jesus. Se abram essa docilidade do Espírito. Repouse, repouse no Espírito Santo. Ainda na oração em línguas, levante a mão bem alto. Isso. Pode abaixar. Agora eu vou pedir vocês que levantaram a mão, para que vocês que querem receber esse dom, venham aqui na frente e se coloquem aqui na frente em nome de Jesus. Bem rapidinho. Veja bem a pergunta que eu acabei de fazer. Pode ajoelhar. Vocês vão ficar de joelhos. As pessoas que levantaram a mão e que querem receber esse dom agora. Amém. Mais rápido. A palavra de Deus diz assim: o Espírito Santo sopra onde quer, você ouve ruído, não sabe de onde vem e nem para onde vai. Ou seja, não tem um lugar pré-determinado para que o Espírito Santo faça morada, que não seja o nosso coração. Então todo o coração, todo aquele que estiver aberto a essa ação do Espírito Santo, está se abrindo a essa ação dele, para que você possa experimentar a docilidade do Espírito Santo. Não é uma mágica, não é uma mágica. Não é porque você está fazendo seminário, não é porque você está aqui no Renascidos em Pentecostes, mas é porque você está com o teu coração aberto, e é por isso que ele vem em nosso favor. Eu peço que vocês agora fechem os olhos de vocês, só vocês que estão aqui na frente agora. O restante, todos vão levantar a mão em direção a esses irmãos aqui. E agora nós vamos pedir esse batismo do Espírito Santo sobre vocês. Como eu disse aqui no começo, à medida que vocês abrirem o seu coração, será também a medida que será derramado essa força do Espírito Santo sobre vocês. Porque se nós ficarmos calados, as pedras falarão em nosso lugar. Então, amados irmãos, recebam nessa manhã esse vento impetuoso do Espírito Santo sobre cada um de vocês. E que essa força do Espírito Santo agora adentre, aquecendo e abrasando a alma de vocês, incendiando o coração de vocês. Só vocês que estão aqui na frente agora, repitam comigo, só vocês. Amém, pare. Esse é o Espírito Santo. Ué, mas é só isso? Sim, porque nós temos um Deus ordinário, simples. Não existe faculdade, não existe curso para receber esse Espírito Santo. Basta fazer o que vocês fizeram, deram um passo à frente. Esse passo de vocês à frente é uma resposta dizendo: sim, Senhor, eu quero.
Eu quero o Espírito Santo. Diga comigo, eu quero, Senhor. Eu quero o Espírito Santo abrasando a minha alma, incendiando todo o meu interior. Que nessa manhã eu possa experimentar a força que o Espírito Santo tem sobre mim. Cantem comigo. Isso, vai soltando a voz de vocês. Tamanha será a alegria no coração de cada um de vocês à medida que vocês forem deixando esse Espírito falar, gemer, cantar, orar através de cada um de vocês. Solte a voz, cante, receba o Espírito Santo agora em nome de Jesus. Xiria. E vai levantando as suas mãos e vai orando com força, vai orando com poder, com autoridade. Mais forte. Vem, Espírito Santo, força. Tamanha será a alegria no coração de cada um de vocês, porque o Espírito Santo está sendo derramado. Eu também quero me derramar de todo o meu coração nos braços do Pai. Vem, Espírito, aquele Paulo que foi no cavalo, ia em cima do cavalo para Damasco para cumprir uma missão de matar os cristãos. Foi da mesma maneira. Eu fumava 10, 15 cigarros de maconha por dia. Eu andava no meu bolso com uma latinha de 15 gramas de maconha. Eu roubava, eu me prostituía, eu bebia de segunda a segunda, e quando eu ia acampar no carnaval, até álcool, aquele álcool que a gente faz churrasco, a gente tomava. Então essa era a minha vida em 1999, quando eu tive um encontro pessoal com Jesus. Eu estava nesse estado deplorável, miserável, que eu acabei de relatar para vocês, e 4 horas da manhã eu dormi, deitei na minha cama, dormi, e quando deu 6 horas eu abri o olho e minha alma gritou profundamente: eu quero Jesus Cristo. Eu não fiquei sentado pensando que era um sonho, que eu estava maluco, que era efeito da droga, não. Eu peguei a primeira bermuda, vesti ela descalço, sem camisa, andei todo o núcleo Bandeirante, batendo em todas as igrejas, protestante, o que tinha. Eu batia na porta, quando a pessoa me atendia, eu falava: chama Jesus aí que eu quero falar com ele. E assim eu fui batendo nas portas. Algumas pessoas falaram: o cara é maluco, está drogado, está doido. Até que eu entrei numa igreja chamada Menino Jesus de Praga. E quando eu estava dentro dessa igreja, veio um padre chamado Luiz Carlos. Aí eu sento com ele, começo a contar um pouquinho disso que eu contei para vocês agora. Ele não esperou eu falar mais nada, pegou a palavra, abriu lá no Filho Pródigo, leu a história do Filho Pródigo. Aí algumas palavrinhas daquela história mexeram comigo e eu falei: não, esse Deus que me acordou agora nessa madrugada não é só isso não. Eu estava com 31 anos de idade, eu ainda não tinha a primeira comunhão. Eu falei: esse Deus é maior, eu quero encontrá-lo. Nesse mesmo ano, eu faço a minha primeira comunhão. O meu filho tinha 4 anos de idade, que me viu várias vezes fumando maconha, foi a primeira e única pessoa que me viu receber a minha primeira comunhão. Sabe o que ele dizia para mim? Pai, você está flutuando. Eu saía da paróquia e parecia realmente que eu não estava pisando no chão. E aí eu continuei buscando esse Deus. Para vocês terem uma ideia, eu gosto de falar isso porque isso é muito louco.
Eu nunca gostei de ler. Quando eu estudava, no meu tempo na minha juventude, quando era dever de você ler um livro, para depois ter, né, aquela coisa de você falar sobre o livro e tal, eu nunca li um livro na minha vida. Para não dizer que não, eu li aquele livro chamado O Menino do Dedo Verde, mas só a capa. Eu detestava ler. Sabe o que Deus fez comigo nesse encontro? Me fez ler a palavra dele em um mês e meio. Toda. Toda. Eu sentava e ficava lá no meu trabalho e não parava. E quanto mais eu lia, mais eu via os profetas, mais eu via a ação de Deus. Eu falava, eu quero ser assim. O Senhor não me acordou para me ficar aí, paralisado, com cara de tacho, com cara de morto. Não, o Senhor me fez para... O Senhor me acordou para que eu realmente esteja acordado e faça acontecer a Tua palavra por onde quer que eu passe. Pois aconteceu isso em um mês e meio, eu li a Bíblia inteira. E ficaram. Vão ficando, o Senhor vai dando aqui aquela coisa que é só quem sabe, só quem experimenta, só quem vive, entende o que eu estou falando. Foi um mês, irmãos, um mês e meio. Diz que a gente leva, liturgicamente, parece que são 3 anos, né? Para ler a palavra inteira. E eu ficava maravilhado. E cada vez que eu lia as cartas de Paulo, eu dizia, eu quero ser igual a esse cara aí. Eu não sei o que está vindo por aí, Senhor, mas eu quero ser igual a esse cara. Porque ele me tirou lá do mar, da lama. Então se ele me tirou lá da lama, da onde já não tinha mais solução para mim, não tinha. Um dia o Senhor me deu uma visualização de como seria o final da minha vida. Eu na papuda com AIDS. Ele mostrou para mim, se você continuasse trilhando aquele caminho que você trilhava, o seu final seria esse. E eu vi, eu me vi, aliás, na papuda com AIDS, em estado terminal. Era o meu final. E graças a Deus, esse Deus teve tamanha compaixão e misericórdia de mim. Aí eu fui me aprofundando, eu fui conhecendo. Hoje, eu sou missionário da misericórdia de Deus. Ele me levou a conhecer a misericórdia dele através do Diário de Santa Faustina e experiências concretas. Daquele ícone de Jesus misericordioso. Através daquela imagem eu vi tantas maravilhas acontecerem. Porque Santa Faustina vai nos falar que a última tábua de salvação que nos resta é o quê? É a misericórdia de Deus. Somos todos nós somos dependentes da misericórdia de Deus. Estamos aqui hoje por misericórdia. Porque se fosse por forças humanas, não tinha um terço do que está aqui. Talvez tivesse uma ou duas pessoas. Porque os dias estão difíceis. A palavra está se cumprindo. As coisas estão acontecendo. Para quem quiser ver, o Senhor está chegando. Eu lembro há 10 anos atrás, e é uma das coisas que eu quero falar. Há 10 anos atrás, eu frequentava a paróquia do Padre Moacir. Fui levado por uma pessoa, aí entrei lá, eu fiz o propósito de ir lá durante 1 ano, sem faltar uma missa de quarta e uma missa de quinta-feira. Foi batalha. Eu tenho uma experiência fantástica que eu saí um pouco atrasado de casa e perdi o ônibus. Aí tive que esperar, peguei um ônibus e ele quebrou no Guará. Eu morava na Candangolândia. Ele quebrou no Guará. Esperei outro ônibus, peguei, ele quebrou na Estrada Parque. Esperei outro ônibus, chegou, ele quebrou lá no Pistão Sul, Taguatinga Sul. Aí sabe o que eu falei para Deus? Falei assim, eu não estou nem aí se quebrou esses ônibus tudo. Eu vou chegar lá, mesmo que esteja fechando a porta, mesmo que esteja... Já não tenha mais ninguém, eu vou bater na porta e vou dizer assim, eu vim cumprir aquilo que eu prometi. Só que antes de eu terminar e concluir essa frase, eu disse assim, vírgula, mas o Senhor me disse que o Senhor é o dono do tempo. Então o tempo está nas tuas mãos, Senhor. Veja bem, quantos ônibus quebraram? Eu desci 4. Eu desci ali naquela parada do posto de saúde. Quando eu cheguei na paróquia, o Padre Moacir ainda estava na porta e ainda ia entrar. Para vocês terem uma ideia do que é confiar nesse Deus,
do que é experimentar esse Deus. Mas não podemos vacilar mais. O tempo está abreviado. A gente mal acorda, já dá meia-noite. Aí, nossa, não fiz nada, não é assim? Tanta coisa para fazer, não fiz nada. São os grandes sinais, o tempo está abreviado. As coisas estão acontecendo rapidamente. E são os maiores sinais. Eu não sei se vocês viram agora nos Estados Unidos, uma profecia de Nossa Senhora para o padre Stefano Gobbi, que ela falava que iria ser implantado no homem e na mulher um chip. Nos Estados Unidos já estão colocando chip na palma da mão. Ela entra por aqui, é uma agulha, entra, pum, pronto, acabou. As coisas estão acontecendo, gente. E a gente não pode, eu gosto muito dessa frase, a gente não pode, desde aqui, ó, até lá do outro lado, não podemos brincar de ser católicos, porque o diabo não brinca de ser diabo. Vocês não estão aqui num parque de diversão, vocês não estão aqui numa colônia de férias. O que vocês estão fazendo aqui é muito sério. Vocês simplesmente deram um sim como aquela mulher deu. Não tem diferença nenhuma. A única diferença do seu sim para o sim da Virgem Maria é que ela foi isenta do pecado. O resto é tudo igual: perseguição, missão e luta e sofrimento. E Deus é um Deus justo. Ele não disse para cada um de nós que se eu optasse em segui-lo, em caminhar os passos dele, a minha vida seria maravilhosa. De fato ela é. Eu não tenho o que me queixar, não. Só o ano passado eu perdi minha empresa, minha casa, quase perdi 3 filhos, perdi o meu carro em acidente. Eu fiquei sem nada material, porque o meu tudo eu não perdi, não, estou aqui, ó. O meu tudo eu vou, jamais perderei, porque o Senhor, como diz a Santa Teresinha, só a graça dele me basta. Então é isso que eu queria passar para vocês. Eu não me estendi muito à questão dos santos, falei o que era necessário, porque não tem que se estender, temos que dar um ponto final nisso. A nossa igreja, ela é sábia, ela é guiada pelo Espírito Santo, e ela já deu e determinou, é lícito venerar as imagens, é lícito, ponto final. Faça mesmo o seu altar de oração na sua casa, coloque a palavra, prepare o ambiente para que a sua casa seja uma casa de oração, seja uma casa que professe de verdade. Uma vez eu estava num ônibus, aliás, uma vez eu estava vindo para Taguatinga, e eu parei ali no CIA, e eu sentado, eu estava com uma imagem, uma camiseta com o rosto de Nossa Senhora bem grande. Aí o irmão ficou inquieto, eu via que aquele cara estava inquieto e tal, até que ele vinha chegando, se aproximou. Quando ele apontou o dedo, ele disse: tu acha que essa mulher aí vai te salvar? Eu falei: meu irmão, se ela vai me salvar, eu não sei, mas que o teu dedo que está me apontando pode te condenar, isso eu tenho certeza. Isso eu tenho certeza. Então, defenda a sua fé. Use mesmo, escancare mesmo. Eu não sei se vocês chegaram a ver uma reportagem daquela cúpula satânica, daquele movimento de gays, lésbicas, não sei o quê, daquele deputado que era do BBB. Se vocês tiveram a oportunidade, dá uma olhada na matéria. Tem um cara lá que é o diabo puro. Ele disse que se fosse até preciso pegar a arma para matar a gente, os cristãos, ele faz. Ameaça. Eles dizem que o Estado é laico, então a gente não pode mais usar crucifixo em alguns lugares. Já existe projeto de lei que padres, pastores, pregadores não podem falar certas coisas aqui mais. Isso são projetos. Que se levantar alguém que está sentado e dizer: opa, o senhor está me ofendendo, o senhor está preso, ele vai preso. É lei. Então vamos manter a nossa fé. Saia daqui, desse seminário, que eu gosto muito de falar isso. Eu gosto muito de falar isso aqui que eu vou falar para vocês. O seminário é só um esclarecimento, porque o Espírito Santo não tem hora, dia e nem momento. Basta você dizer: eu quero, como foi feito hoje aqui, eu quero. E ele vem. Esse miserável clamou, Jeremias 33:3, e o Senhor o atendeu, revelando grandes coisas que ele desconhece. É só isso.
Eu não preciso de outra coisa. Eu não preciso de outra coisa. O que eu preciso é sair daqui hoje. E quando eu abrir a porta da minha casa, que eu encontrar todos os problemas que eles estão lá, não tenha dúvida, você entrar de uma forma diferente, louvando, glorificando, abençoando, amando aquela pessoa que você não fala, aquela pessoa que você está de relacionamento cortado, você ia ao encontro dela, eu te amo e tal, e ninguém vai entender nada. Vão falar o que falaram para mim: esse cara está doido, essa mulher está doida, onde é que ele estava, por que está acontecendo isso? Porque se nós não dermos testemunho daquilo que a gente está experimentando aqui, é vão tudo isso. Eu tenho que ter essa ousadia, eu tenho que ter essa coragem. Eu lembro há 10 anos atrás, numa missa, o padre Moacir celebrando, e o Espírito Santo falava assim para mim: vai lá e fala para ele assim, ó, vai lá. Foi assim: vai lá no padre e diz assim: povo, vocês vêm aqui, lota a igreja, pede tudo, mas ninguém reza por ele, vamos rezar? Aí eu, por obediência, eu estava com a minha coordenadora, contei para ela, ela falou: não, não pode, ele é o padre. Por obediência eu não fui, hoje ele me trouxe aqui para pregar. Olha como é que são as coisas de Deus. Eis-me aqui, Senhor. É isso que nós precisamos dizer, gente. Eis-me aqui, faça-se em mim, segundo a tua. Veja bem, vocês conhecem. Segundo a tua. Não tem vírgula e depois tem assim, mas a minha de vez em quando. Isso não existe. Que seja feita a tua vontade. Aconteça o que acontecer. Porque aquele que perder a sua vida por causa dele vai ganhá-la. E eu digo para vocês, vale a pena. Ainda tem tempo aí? Quanto tempo ainda tem? Eu quero dar dois testemunhos. 20 minutos? Ixi! Daqui a pouco nós... A minha parte eu já fiz, viu, Léo? Já preguei aqui, já falei sobre as imagens. Agora vamos fazer o fogo cair nesse lugar. Amém? Olha só como é que é Deus. Como esse Deus é maravilhoso. Não há barreiras e não há limites para que nós possamos levar e propagar esse Deus por onde quer que a gente passe. A palavra dele é bem clara: ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. A gente não tem que escolher. A gente não tem que escolher. E o maior aliado que nós temos é a nossa fé. E ela tem que ser uma fé sólida. Não é uma fé vacilante. Uma hora eu estou bem, uma hora eu não estou. Eu acredito, eu desacredito. Não. Tem que ser uma fé sólida, como aquela de Abraão. Que é um dos exemplos de fé mais lindos que existe na palavra de Deus. Porque quando Deus falou para ele assim: Abraão, eu quero um cordeiro imolado. E esse cordeiro vai ser quem? Seu filho chamado Isaac. Quando eles chegam no Monte Moriá, que Abraão vai subindo com o filho faz uma pergunta para ele: pai, aonde nós vamos? O que que Abraão responde? Aí está a fé de Abraão, hein? Ele responde assim: nós vamos subir o monte e nós vamos descer o monte. Aplauda essa fé de Abraão, aplauda com força. Nós vamos subir e nós vamos descer. Aí o filho mais adiante, Deus protesta Abraão, a fé de Abraão pergunta para ele assim: pai, não estou vendo o cordeiro, não estou vendo que vai ser imolado. E Abraão sabia que aquele cordeiro seria quem? Aquele que perguntava. O que que Abraão fala? Deixa eu perguntar para a Cris. O que que Abraão fala, Cris? Deus proverá. Deus vai providenciar. Meu irmão, seja qual for o seu problema, como diz aquela canção, né? Fale com Deus, porque Ele vai ajudar você, seja qual for o seu problema. Dois testemunhos do que é você ser, de fato, esse instrumento que não tem barreiras. Porque por maior que você encontre o obstáculo, nós temos que ser igual a água, ela dá a volta. O Senhor um dia, uma grande amiga minha chamada Dona Carlota, uma mulher de uma caridade que, eu acho que depois de Madre Teresa de Calcutá, vinha Dona Carlota.
eu nunca vi tamanha caridade como daquela mulher, nunca. Por onde passava, deixava rastros de caridade. Cansou de ligar para mim: Sérgio, onde é que você está? Aí eu estou em tal lugar, ela vem aqui, eu te dou a gasolina. Eu chegava lá, ela tinha um prato de comida partido já no meio, para mim e para ela. Ela me levava na casa dela, tinha 3 batatas, ela pegava 2 e me dava. Tinha 5 bananas, ela me dava as 5 às vezes. Ela entrava no mercado, ela comprava 2 caixas de chocolate, voltava, passava no caixa, pagava, entrava no mercado de novo e saia distribuindo para os funcionários do mercado. Entrava nos bazares, enchia a mão de roupa e saía na rua. Ei, sua roupa não tá boa não, toma. Uma mulher assim, desapegada. Grande amiga minha. Eu passei 4 anos. Eu tenho 6 filhos e 3 netos e passei 5 anos desempregado. Perdi minha empresa, perdi tudo. E Deus dizendo para mim: você vai viver da minha providência. É duro. Eu digo para vocês, é duro, é difícil. Viver da providência de Deus é algo assim, fora do normal. Mas eu digo para vocês, nunca faltou um leite. Com 6 crianças dentro de casa, nunca faltou um leite para os meus filhos. Nunca, nunca. Minha esposa cansou de bater na porta: amor, acabou o leite. E eu lá no banho: então pede para Nossa Senhora, porque eu não tenho. Dava de noite, chegava a caixa. Aí, tem como me arrumar uma água? Secou já. Olha só. Aí um dia a filha da dona Carlota, Vanessa, me liga e fala para mim: Sérgio, chegamos em casa hoje, minha mãe estava prostrada no chão. Ela teve um AVC fulminante. E ela está no hospital no Agarram. Ela não anda, não fala, não abre os olhos, não mexe. E o médico disse que ela vai viver o resto da vida vegetando. Claro, o meu lado humano gritou. Falei: caramba, uma mulher de tamanha caridade, assistia 5, 6 missas por dia. Eu falava: meu Deus, não estamos imunes a nada. Mateus 10:41, obrigado. Até o copo d'água que ela me deu é bênção de Deus. Ela não deixará de ter a sua recompensa, conforme está escrito lá na palavra de Deus. Você vê cada gesto. Então, amados, o Senhor disse para mim: vai visitar a dona Carlota agora. Peguei aqui minha Bíblia, minha pastinha, e fui. Quando eu cheguei no Agarram, tinha 250 pessoas na entrada. Todo tipo de enfermidade, nego morrendo. Eu falei: meu Deus. Os guardas lá pararam, guichê lotado. Eu falei: Senhor, como é que eu vou entrar aqui? Aí ele disse: pela porta. Entra. Aí eu passei por todo mundo, passei pelos guardas, fui passando pelo corredor, fui entrando. Quando eu vi, eu estava na porta da UTI. Ninguém me perguntou nada. Parei na porta da UTI, fiquei olhando para aquela, estava um pouco aberta, e eu vi o cara que estava lá na ponta e a cama de uma pessoa aqui. Eu não podia entrar. Fiquei esperando, até que saiu um rapaz lá de dentro. Eu pergunto para ele: irmão, eu tenho uma pessoa que eu vim aqui fazer uma oração, eu sou missionário, eu vim rezar para essa pessoa. O que é que eu faço? Ele: espera um pouquinho. Foi lá dentro, voltou com uma mulher, toda paramentada. Eu acho que ela era a chefe lá do setor. Expliquei para ela, ela falou: como é que é o nome da mulher? Eu falei: é dona Carlota. Ela virou a cabeça, tá, olha, ela está aqui, pode entrar. Eu não vesti nem a roupa que precisa para entrar na UTI. Cheguei lá, me deparei com aquela mulher toda torta. Não, não era ela. A dona Carlota, que sorridentemente a gente passeava na rua, cantava no carro, rezava na rua, fazia tudo. Não era. Fisicamente não, estava completo. Foi muito forte o AVC. Foi tão forte que a mão direita ficou nessa posição. Obrigado, meu irmão. Mateus 10:40 para você também. Quem quiser mais Mateus 10:40 pode trazer. Ó, a primeira coisa que eu olhei para ela naquela mesa, falei: dona Carlota,
Eu sabendo que ela não estava morta, porque os médicos não disseram, ela morreu. Não, ela está viva. Então ela estava escutando, dona Calota, eu sou o Sérgio. Eu vim te ver. E eu vim rezar para a senhora o texto da misericórdia, porque a palavra de Deus, através de Santa Faustina, diz que quando nós rezamos o texto da misericórdia para uma pessoa que está à beira da morte, se ela vier a morrer, ela vai para o céu direto. Mas se ela não morrer, ela é alcançada pela misericórdia de Deus. A senhora já foi tantas vezes em hospitais, em lugares comigo, rezar o texto. Então hoje eu vim rezar para a senhora. Comecei a ler a palavra, comecei. Quando foi no segundo mistério, simplesmente a dona Calota abre o olho, dá uma olhada para mim e fecha. Um olho assim bem sem controle. Quando chegou no terceiro mistério, aquela mão naquela posição, eu falei, meu Deus, eu vou segurar a mão dela. E eu lá, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós. E ela apertou minha mão como se respondesse do mundo inteiro. Quando chegou no quinto mistério, quando eu estava rezando por ela, que eu falei, pela sua dolorosa paixão, ela... Quando ela fez esse barulho, o Senhor me deu o Salmo 117, versículo 17, que diz... Não hei de morrer, mas hei de viver para contemplar as maravilhas do Senhor. Eu disse, a senhora não vai morrer, dona Carlota. Peguei o telefone, liguei para a filha dela, contei tudo o que tinha acontecido. A filha dela já estava 4 dias sem dormir. Naquela mesma noite, ligou o telefone, apagou, dormiu. E eu disse para ela, nós vamos buscar sua mãe, porque ela não está morta, ela não morreu. Deu 2 dias, o telefone toca lá em casa. Sérgio, estou te ligando para dizer que minha mãe está saindo da UTI. Foi para o apartamento. Já com os olhos abertos, ainda não movimentava o lado direito. Passou o dia inteiro cantando. Deixa a luz do céu entrar. Os médicos ficaram bobos. Deu uma semana depois, eu ligo para... Não. Estou indo para uma vigília, o telefone toca, a Vanessa, Sérgio, minha mãe teve uma complicação. Apareceu uma infecção mínima, urinária, mas ela voltou a ficar deitada, não reconhecer ninguém. Esquenta não, é só uma chuvinha, vai passar. Para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, dona Carlota está em casa, passa o dia inteiro rezando e cantando, ainda não tem os movimentos. Mas fica o tempo inteiro glorificando a Deus no estado que ela se encontra. Porque o nosso Deus é o Deus do impossível. Pode aplaudir esse Deus. Semana retrasada, acontece um na minha família. Minha sobrinha com problema respiratório, asma, já há 24 anos ela tem. Ela teve um momento muito forte, e quando ela chegou no hospital, geralmente fazia bombinha e tal, aquela coisa, né? Os procedimentos. A médica, quando viu, falou, não tem o que fazer. Rasgaram ela na hora, falaram, ela vai morrer. E pá, pá, pá. Deu 2 horas de atendimento, ela estava na UTI, rodeada de aparelhos, os rins pararam, a infecção foi generalizada, isso numa noite. E o sódio começou a espalhar pelo corpo. Aí o médico disse para o meu irmão, só Deus. Quando minha irmã me liga e conta isso e fala no final, o médico disse só Deus. Eu falei, aleluia, porque se para Deus nada é impossível. Então, se ele diz que é só Deus, acredite, o milagre vai acontecer. Peguei minhas coisas. Ah, eu gosto de contar uma coisa antes. Eu não entrava no hospital não, viu? Meu Deus, quando eu entrava naquela ala de hospital que as pessoas defecam urina no lugar porque eles não têm condições de levantar, eu já entrava vomitando. Isso eu fui curado através de um cara que foi rezar na casa dele. Eu vou abrir um parênteses aqui só para vocês entenderem. Ele ficava deitado numa cama, do lado de cá uma máquina de escrever e um galinho de árvore na mão. Ele comunicava com a gente assim, com o galinho ele ia escrevendo letra por letra no papel. José Geraldo o nome dele. E no dia que eu fui rezar na casa do José Geraldo, ele estava lá naquela condição, e de repente o Senhor falou para mim assim, Sérgio, abraça ele. E ele estava urinado e defecado, fedendo. Eu falei, Senhor,
O senhor quer isso mesmo? Ele, agora. Aí naquele momento eu fui curado. Por isso que hoje eu entro nas UTI tudinho. Eu abracei aquele cara. Não vou. E aquela luta. Conclusão, rapidinho. No final, José Geraldo que levanta da cama e sai andando na casa dele. Voltando para minha sobrinha. Senhor, mandei lá. Cheguei lá, entrei na UTI. Quando eu a vi, ela já estava inchando também. Rezei o texto da misericórdia por ela. E quando eu terminei o texto, veio uma coisa muito forte no meu coração. Pergunte lá para o médico se ele acredita em milagre. E diga para ele: se o senhor não acredita, o senhor vai ver um. E fui embora. No outro dia, minha irmã liga: Sérgio, não sei o que aconteceu, não, mas o rim dela voltou a funcionar. E eu disse: mas eu sei. Chegou de tarde, ela me liga de novo: Sérgio, a infecção desapareceu. E eu disse para ela: mas eu sei. De 2 dias depois, ela me liga de novo: Sérgio, tiraram os aparelhos todos. Aí existia o perigo do sódio. Tem que saber ser retirado, porque senão dava sequela e ela poderia ficar vegetando. Aí minha irmã vai e marca um texto na casa dela. Fala para mim: vamos rezar um texto lá em casa. Eu falei: vamos. Foi quinta-feira passada. Rezamos. Metade da... Aí existia o perigo do sódio. Tem que saber ser retirado, porque senão dava sequela e ela poderia ficar vegetando. Aí minha irmã vai e marca um texto na casa dela. Fala para mim: vamos rezar um texto lá em casa. Eu falei: vamos. Foi quinta-feira passada. Rezamos. Metade da... Aí existia o perigo do sódio. Tem que saber ser retirado, porque senão dava sequela e ela poderia ficar vegetando. Aí minha irmã vai e marca um texto na casa dela. Fala para mim: vamos rezar um texto lá em casa. Eu falei: vamos. Foi quinta-feira passada. Rezamos. Metade das pessoas que estavam rezando lá eram espíritas da família do meu pai, daquelas que adoravam Satanás. Metade estavam lá rezando o texto da misericórdia, porque todos foram convertidos pela graça de Deus. Todos. Eu tenho até primo porque ele é daqui, eu não sei se ele está aqui. Mas ele sabe disso. Inclusive esse primo está aqui, dessa família. Quando nós rezamos o texto, um dia antes do texto, aliás, os médicos falaram para minha irmã: a probabilidade dela abrir os olhos, voltar a falar e mexer é de 90 a 120 dias, porque ela não reage. Rezamos o texto na quinta-feira. Quando foi ontem, estávamos num churrasco de uma tia, lá vinha minha mãe: você já sabe do milagre? Eu comecei a pular de alegria. Eu falei: quem foi, mãe? A Roberta está mexendo tudo, falando tudo, e já tiraram o aparelho dela e ela já vai para a Ave Maria. Vai! Sabe por quê, gente? Porque lá em Marcos 16 vai dizer assim: ide, anunciai o evangelho, acompanharão aqueles que creem, imporão as mãos sobre os enfermos e eles ficarão curados, expulsarão demônios em meu nome, beberão veneno mortal e não morrerão. Mas é para aqueles que creem. E eu creio. Eu creio. Se tem uma coisa que eu tenho em mim, é acreditar. Jesus, eu confio em vós. Eu confio no Senhor. Eu acredito nesse Deus. Aí de repente alguém levanta e fala assim: mesmo se ela tivesse morrido, mesmo se ela tivesse morrido, porque ele promete que se ela tivesse morrido, ela tinha ido para o céu. Não tem problema. Morrer, todos nós vamos, viu? Fala para o irmão que está do seu lado: você vai morrer. Como dizia o padre Júlio, o padre Júlio perguntava assim: quem quer ir para o céu? Levanta a mão. Ixi, a maioria não quer. Baixa aí a mão de novo. Quem quer ir para o céu? Levanta a mão. Aí ele perguntava de novo: quem quer ir agora? Levanta. Ah, eu quero. Você sabe como é que tem sido a minha oração ultimamente? Sabe como é que tem sido a minha oração ultimamente? Só essa aqui, ó: pai, volta logo, eu quero ir para casa. Não dá mais para ficar vivendo nesse mundo. Um mundo que é tudo o contrário.
vindo ao contrário. Leis absurdas destruindo família, crianças, droga. A lei da prostituta é uma vergonha. Vai tirar as menininhas dos seus empregos aí de R$900 para ganhar 2.000 para virar prostituta? É uma vergonha. Não dá mais, a oração nossa tem que ser essa mesmo. Pai, volta logo, eu quero ir para casa. Porque lá não haverá doença, lá não haverá corrupção, lá não haverá nada disso que a gente vive aqui hoje. Mas enquanto nós estivermos aqui, amados, nós temos que dar testemunho com a vida. Não podemos calar. Porque o martírio dos nossos tempos agora é o silêncio. Estão nos calando aos poucos. Estão fazendo a gente, amordaçando a gente. Por isso que a palavra do Senhor no Salmo 132 vai dizer: buscai o Senhor enquanto Ele se deixa encontrar. Porque vai chegar um tempo que não vai ter mais. Tudo isso aqui não vai existir mais. Quando você tiver a oportunidade, assista um filme chamado Cristiada, que foi uma revolução que aconteceu no México em 1960. A perseguição à Igreja Católica. Padres que não tiveram medo de rezar eram mortos em praça pública. E esse tempo não está distante, já está acontecendo. A palavra de Deus fala que vai chegar o grande dia da tribulação. E só vão resistir aqueles que verdadeiramente adorarem o Senhor. Quem não adorar não vai aguentar. Não. E adorar o Senhor não é só ir lá para o Santíssimo Sacramento e ficar de joelho, não. É dar testemunho com a vida, por onde quer que você passe. Porque o Apocalipse vai dizer: ou você é de Cristo ou você não é. Ou você é quente ou você é frio. Morno ele vai te vomitar. Você não pode ser meio termo, não. Você tem que ser um homem, você tem que ser uma mulher, determinado a anunciar o Senhor por onde quer que você passe. Um dia desse eu estava dentro de um ônibus e uma menina sentada na minha frente, eu rezando o meu texto ali no banco de trás. Aí de repente o Senhor disse para mim: dá esse texto para essa menina agora. Aí eu tenho mania de falar assim: Senhor, eu estou maluco. Como é que é, Senhor? Dá o texto para ela agora. E diga para ela assim: nunca mais abandone a minha mãe. Foi as palavras que veio na minha boca. Eu virei: oi, tudo bem? Ela: tudo bom. Eu falei: não sei porquê, mas Nossa Senhora mandou te entregar isso aqui. A menina começou a chorar. E eu voltei para o meu banco, sentado, fiquei lá esperando minha hora chegar. Quando ela foi descer, ela olhou para mim e falou: muito obrigado. Há poucos dias atrás eu falei que nunca mais ia rezar o texto porque Maria não fazia nada por mim. Não jogue a sua fé fora. Não troque a sua fé por momentos passageiros. Porque tudo passa. Mas a graça do Senhor não passa. Vamos ficar de pé para a gente finalizar. Gente, mãe, eu gostaria de agradecer o carinho. E louvar e bendizer a Deus por estar aqui para anunciar esse Deus. Que eu digo para vocês que vale a pena. Vale a pena você trocar todos os prazeres do mundo por esse Deus que é invisível, mas ao mesmo tempo visível. Um Deus que nós temos acesso livre. Não podemos esquecer. São Paulo deixou bem claro: tudo posso naquele que me fortalece, vírgula. Mas nem tudo me convém. O mundo tirou o resto da frase e só disse assim: tudo posso, ponto final. Mentira. Eu só posso aquilo que está de acordo com a vontade de Deus. E hoje vocês estiveram aqui nesse momento do batismo, o Espírito Santo veio poderosamente. E Jesus disse a Santa Faustina: eu guardo grandes bênçãos para o final da oração. Então não acabou. Deus continua sendo Deus por excelência e pelo que Ele é. Um Deus de amor, um Deus de graça, um Deus de misericórdia. Quando você chegar em casa hoje, deixe essa luz resplandecer na tua casa. Não espera a conversão das pessoas que estão lá dentro, não. Comece por você. Chega dentro de casa hoje e dê testemunho com a vida. Você quer receber o dom mesmo, começa lá na cozinha, lá, ó, no banheiro, cheio.